Bom dia, gente. Bom dia de verdade, acabei de acordar. Esse vídeo aqui foi gravado em live, eu acabei de editar ele aqui pra vocês. Eu só vim avisar isso, que ele foi gravado em live, porque a qualidade dele não tá, tipo, igual os vídeos normais do meu canal, sabe? Essa qualidade aqui. Então, tipo, vocês vão achar estranho. Mas dá pra assistir de boa, tá ligado? Tranquilo. Só avisando mesmo pra caso vocês estranhem. E caso você queira ver alguma live minha, esse é meu canal na Twitch. Segue lá, às vezes eu faço umas lives. E é isso, nesse vídeo aqui eu joguei Pop Playtime e eu sou muito medroso mesmo, então, é. E é isso, mano. Tô com sono, mas enfim, beijo. Cara, isso não vai ser legal. Isso definitivamente não vai ser legal, velho. Tá, beleza, mano. O bagulho é o seguinte: eu sou muito medroso, tá ligado? Eu sou o tipo de pessoa, assim, que não joga jogo de terror. Eu nunca zerei um jogo de terror na minha vida. Eu nunca vi um filme de terror inteiro na minha vida. Então, tipo, isso vai ser um pouco difícil. Tá bom, play. Ui, legal, né? O bicho aí, bem modelado. Que maneiro. Nossa, que coisa. Coisa, essa música também, né? Bem legal. Deixa de frescura. Que isso, cara? Para com isso aí, velho. You are about to see the most incredible dog. Pi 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 popopopopopo pi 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 parará pão doce. Olha que legal, uma boneca, chat. Eu sou obrigado a ouvir isso? Ou eu posso pular? Olha, ela é uma garota real. Que legal, hein? Espero que ela não ande sozinha. Ai, me arrependi de ter comprado esse monitor grande, porque agora eu posso ver mais, né? Eu não queria ver tanto assim, não. Ok. Tá travando, rapaziada? Ou não? Não? Que bom então, né, gente? Vamos poder jogar. Caraca, que bom que tá safe. Nossa, olha, bem-vindo. Tá escrito aqui, ó, bem-vindo. Que legal, né, que bom, cara legal. Ó, tem um PC aqui, dá pra jogar um Mario aqui? Não dá, não dá. Vocês não querem jogar Cuphead, não? Um dinossauro. Maneiro. Tem alguém lixando a unha aqui, né? Opa, agora eu posso abrir portas. Que ótimo. Ó, um trenzinho aqui. Eu sempre quis ter um trenzinho desse quando eu era pequeno, mano. Sempre quis. Vocês acreditam? Tem uns brinquedos aqui quebrados, né? O pessoal não é muito organizado aqui não, né, velho? O pessoal não é muito organizado não, né? Olha! Suco de tomate! Olha que legal! Rapaz! Trenzinho, não sei o quê, pá. Tem como correr? Tem, graças a Deus. Graças a Deus. Tem como correr. Ó, segurança, beleza. É o que eu quero ter, inclusive. Ó, saída! Ó, que legal, saída. Tem como sair. Mano, sério, eu sou muito medroso, sério, de verdade. Vocês não tão nem ligado quanto eu sou medroso. Eu deixei o microfone longe, que eu vou gritar. Já digo de imediato, eu vou gritar. Ó, tem um tigrinho aqui, ó, que bonitinho. Ai, que fofo. Tá bom. Não é a senha. Ih, não sei a senha, gente. Não tem como. Vamos sair? Vamos jogar Cuphead? Não tem. Não tem senha. É isso? Vai logo. Pô, mano, isso aí é vacilo. Opa, ó, isso aqui é da mesma cor que aquilo ali, ó. Ó, peguei isso aqui, botei aqui. E aí? And I'm the head of innovation here at the Playtime. Pi-pi-pi, popopopopopo, pi-pi-pi. Olha, tem uma TV aqui. Ah, tá. Dá pra assistir um filminho. Vamos assistir. Ah, esse filme é chato. Tá bom, mano. O chão é. Tem três cores, né? Será que a senha é tipo as cores primárias? Porque isso aqui são cores primárias, né? São cores que não dá pra você obter, tipo, com nada. Elas são primárias. Pô, essa porta aqui tá muito abrível, cara. Com todo respeito, essa porta tá muito abrível. No lugar desse cara aí, eu chutaria a porta, tá ligado? Vamos lá, velho. Gift Shop. Ok, esse é o único lugar que a gente pode ir. Ah, Xerox. Calma aí. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Vamos lá. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Beleza. Como é que era mesmo? Era verde, rosa, amarelo, vermelho. Isso, boa, Adri. É isso aí. Tá bom, né? É isso, rapaziada. Era isso o jogo? Vamos jogar Cuphead então? Ou não? Não, né? Tá bom então. Ai, que legal. Olha só, uma sala sem saída. Esse teto aqui parece da minha escola antiga, sabe aqueles isopor e tal? É, então, exatamente. Olha só, tem um disco aqui dessa cor, né? Então a gente vai ter que. Aqui, pronto, peguei. Vamos lá. Olha, um filminho pra gente ver, que legal. Playtime. Playtime é o nome da empresa, é isso? Olha, um negócio de mãozinha ali, ó. Você bota no carinha, o um negócio da mãozinha. E aí, o que acontece? Você bota a mãozinha na mãozinha. Ah, é tipo um negócio pra pegar as coisas. Legal. Eu vou ganhar isso aí? Eu vou ganhar esse negócio aí? Aí, pega objetos pequeninitos. Que isso? Que isso? O cara matou o cara ali, velho. Que absurdo. Mó anúncio, tipo, de boinha, o cara mata o outro. Thank you. Ok, tá bom. Obrigado, de nada. Ah, aqui, ó. Me dá. Ok. Ok, peguei. Beleza. Aperto aqui. Ah, beleza, ok. Posso fazer assim. Tá, saquei. E agora? Acabou o jogo, né, gente? Tô brincando. Eu posso abaixar. Será que eu posso entrar aqui, ó? Não. Nope. Tá bom então. Cara, agora eu tenho uma mãozinha. E como é que usa a mão vermelha? Como é que usa a mão vermelha? Que tinha ali também. Que tinha duas mãos. Eu
não sou nenhum Sherlock, mas... Aí, tá bom. Nossa, gente, que absurdo isso aqui, cara. Opa, olha só. Caraca, gente, o bichão ali. Olha que coisa legal. Olha que legal. Tem um bebê aqui no chão, né, coitado. Ih, dá pra pegar. Olha só. Peguei aqui, ó. Pegar aqui, pega. Pega, pega, peguei. Ok, dá pra pegar isso aqui? Dá pra pegar isso aqui também. E isso aqui? Olha, dá pra... Ó, que legal, que legal. Que divertido. Ele quer te dar um abraço? Mas eu não quero dar um abraço nele. E aí? E aí? Ai, ok, tá. E aí, cara, beleza? High five, high five, high five. Não me mata, beleza? Tamo junto. Tá bom, para a música. Tá bom, chega. Pelo amor de Deus, para essa música. Para a música, por favor. Tá, beleza. Vou pegar aqui os brinquedinhos, ok, tranquilo. Ó, então, o bagulho é o seguinte. Ele não dá medo, até agora, né? Se assustou com uma música, eu avisei. Avisei que eu sou medroso, vocês não acreditaram. Olha só, eu preciso botar... Preciso da outra mão pra botar aqui. Ok, onde eu consigo essa outra mão? Tá, ok. Ah. Ih, rapaz, fiz... Vamos conversar então, é Pop? É Pop o nome dele? É Pop, né? Então, Pop, o bagulho é o seguinte, inclusive gostei muito do seu nome, o meu é Matheus, né, vulgo Dri. O bagulho é o seguinte, essa chave não tava aí. E aí? E aí, quem botou aí, né? A gente tem que melhorar a nossa relação. Porque eu não minto pra você e você tá mentindo pra mim, não é? Vou levar, beleza? Levei. Não é Pop? Qual é o nome dele então? É Hug? Opa, opa, amigão. Opa, vamos lá então, né? Steph Only. Ok. Eu vi um negócio naquele videozinho lá, que era pra, tipo, puxar o cabo e tal. Deve ter. Aqui é a namorada aqui do Hug. Que legal, que maneiro. Ah, Hug, de abraço. Ah, Hug sendo tão bonzinho com o Dri e ele sendo maltratado. Coitado, oh, por favor, né? Olha, gente, mas estão derramando ketchup por todos... EAE Dridri, Parabéns Pelos. Muito obrigado, Caio. Muito obrigado, cara. Feliz aniversário aí, mano. Quase que você me mata do coração agora. Nossa, o que será que é pra fazer? Será que eu tenho que pegar nesse bagulho que tá brilhando aqui, tá ligado? Tá, abriu. Ok. Grab, ok. Tá. Beleza. E agora? O que, que eu faço com isso? Eu vou puxando aqui. É infinito? É infinito. Ah, tá, era isso que eu tava falando lá, que eu vi no videozinho. Se não me engano, tinha outro aqui, ó. Vamos pra cá. Vem. Aê, pronto. Tá, vamos lá. Ai, cadê ele? Ai, cadê ele? Ele tava aqui, ele não tá mais. Cadê ele? Pelo amor de Deus, o Hug sumiu. Ai, meu Deus do céu. Eu nunca quis tanto ver esse capeta na minha frente. Onde esse filho da puta tá? Meu Deus do céu, eu não quero mais jogar isso. Eu não quero. Ai. Vira de costas, para com isso, cara. Não dá pra vir por aqui por ainda. Aquela chave, será que eu posso vir por aqui? Pera aí. Ah, aqui, tá, beleza. Eu consertei o bagulho, dá pra vir por aqui. Ai... Bora um Cuphead? Pô, agora que você falou, mano, boa ideia. O que vocês acham, chat? Caso alguém queira Cuphead aí, digita 1. Caso alguém queira esse jogo aqui, digita 2. Vamos ver. Pô, então tá bom, mano. Make a friend. Faça um amigo. Beleza, vou fazer um amigo aqui. Ui, tão natural quanto a luz do dia. Mas que preguiça boa. Me deixa aqui à toa. Eu tenho que ir pra cá, né? Eu tenho que ir pra cá, né, gente? Olha que... Divertido pra caralho. Tô me divertindo aqui, velho. Olha que lugar interessante, que lugar agradável. Plão, plão. Continua andando. Tô continuando, cara. Eu tô continuando andando, cara. Tocando uma música de terror. Olha que coisa. Que legal. Tá tocando uma música de terror. Que legal, hein, gente. Bem legal mesmo. Bem legal mesmo. Olha só. Cadê a fita aqui pra ver o videozinho? Ah, quer saber? Que se dane o videozinho, velho. Eu quero ver videozinho. Pelo amor de Deus, velho. Tá bom, vamos lá, vamos lá. Tira esse brilho. Eu não vou tirar brilho, não. Entendeu? Eu sou da Associação de Pessoas Medrosas e eu acho que todo mundo tem o direito de ser medroso. Beleza? Eu não vou tirar brilho, não. Oxi. Pá. E aí, cadê o outro? O Hug ali? O Hug ali é o cacete, cara. O Hug não tá aqui, não, velho. O Hug tá na casa dele, o Hug. O Hug. Desce. Vamos descer, né? Vamos descer aqui, né, gente? Tô descendo aqui, ó. Olha que legal o bebê aqui, gente. Que legal, né? Bebês são legais. Vocês estão se divertindo, né, mano? Isso que importa, né, velho? Isso que importa. Cadê o outro? Tem mais três ali. Cadê o outro? Aqui, aqui, aqui.
Tá bom. Como é que eu subo agora, rapaziada? Como é que eu subo nesse troço aqui? Tem que ligar aqui. Ah! Olha só! É a outra mãozinha que eu queria. Tá, é só ir empilhando, né, velho? Olha pra trás. Cala a boca, mano! Pelo amor de Deus! Por favor, deixa eu jogar em paz. Eu vou ficar maluco, velho. Eu vou virar o coronga aqui, velho. Tem a porta? Tem como abrir? Tem como abrir essa porta aqui? Ah! Joga Minecraft. Pô, cara! Agora que você falou... Ah, tá. Tipo, esse aqui é o mesmo lugar que eu tava? Ah, beleza. Estamos aqui. Vamos botar as coisas aqui. Ficar nesse cantinho aqui, velho. Ali o hug. Que hug, cara? Vamos lá, então. Vou pegar aqui, ó. Pega ali, vai. Não quero descer, não. Não quero descer. Eu não quero descer. Eu não quero descer. Tenho duas mãozinhas. Que legal. Acabou? É isso? É isso, gente. Acabou, né? Comecei a live, tava todo mundo pedindo Cuphead. Aí, não. Vamos jogar joguinho de terror. Prau, prau. Prau, prau. Estou entrando aqui, hein? Estou entrando aqui. Corre. Que mané corre, cara. Cala a boca, velho. Perigo. Tá dizendo aqui, ó. Perigo. Acho que é um bom momento pra eu ir embora, né, velho? Corre daí. Para, cara. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Como é que sai daqui, cara? Não sei. Inferno. Tem outro? Que outro? Para de falar pra eu correr. Qual foi, cara? Isso não é legal, ok? Isso não é legal. Isso definitivamente não é legal. Top 10 coisas que não são legais. Ele não está aqui. Ai, beleza, vamos lá. Não me deu susto não, filho. De onde eu venho, tu não vem. Pelo amor de Deus, cara. Porra, pelo amor de Deus, cara. Vem aqui, ô Hug, pra você ver se eu não te dou uma rugada. Pelo amor de Deus, cara. Por favor, né? Agora começa. Ai, cala a boca. Sobe a escada. Cadê a escada? Ali. Ah, vou subir, beleza. Hug tá te observando? Observa mesmo. Tô observando ele também. Ah, por favor. É agora? Ele que venha, filho. Ele que tem que ter medo de mim, não eu dele. Essa é minha filosofia. Trilosofia. Beleza. Beleza. Ligamos a fábrica aqui. Ligamos a fábrica. E aí, e aí, e aí? E aí? Puxa a alavanca? Ok. Nossa, o olho disso aqui, velho. Tá fazendo um arregal. Eu vou montar o brinquedo agora, né? Ele tá montando o brinquedinho. Cadê o brinquedinho? Esse olho tá me seguindo? Caraca, o olho tá me seguindo. Sai, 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 sai daqui. Vai embora, vai embora. Tá, mas cadê o brinquedo? Ó o brinquedinho que eu fiz, que bonitinho. Meu brinquedinho. Tá vendo, mano? Esse jogo é só alegria. Só coisas incríveis. E aí? Peguei. Tá, agora eu tenho um brinquedo. E aí? E aí? Eu não tenho que entrar nessa porta preta ali não, né? Eu não tenho que entrar ali não, né? Ah, eu não tenho que entrar aqui não. Ah, para, chat. Vocês vão me falar que eu vou ter que entrar aqui. Tá bom. E aí, bro? Tudo bem? Vocês estão satisfeitos? Bugou o jogo? Olha só! É o bro! É o bro! Eu vou dar um drible nele, ele vai vir aqui, ó. Eita porra! Aí, eita, pô, ele corre mais que eu. Aí é triste. Taps! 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 Olha o dibre, olha o dibre. Olê, olê. Ai, ai, ai. Ih, rapaz, não tem nada aqui não. Ih, rapaz, eu tava brincando. Tava brincando pra caralho. Tava brincando pra caralho. Agora ele me pegou. Não tem o que eu fazer. Ah, qual é, mano? Qual é, cara? Qual é, doidão? Qual é, doidão? Porra, pra onde é essa merda? Pra onde é essa bosta, velho? Hã? Filha da puta! Bala! Tua mãe é minha! Vai logo, pelo amor de Deus! Corno! Como é que passa isso aqui, velho? TBMP que um idiota vai se enfiar numa... Eu tô muito preso, eu tô preso pra caralho. Eu pensei que ele... que eu ia puxar a caixa e ia cair em cima dele. Era antes? Ah, tá. Não, bom final. Bom final. A caixa! Puxa! Nossa, lá, mano! Caralho.
Duvido que eu faça aquilo ali de novo. Você tá maluco? Quero dormir hoje à noite. É isso, mano. Eu sou muito medroso. Então, tipo, isso aqui foi um desafio bem grande pra mim, assim. Eu espero que vocês tenham gostado de ver eu sofrendo muito, beleza? Ai, velho. Bora, Cups?